há muito tempo em uma terra distante, eu, Abu, o grande mestre das trevas, libertei as terríveis forças do mal. Mas um simplório guerreiro samurai, empunhando uma espada mágica, opôs-se a mim. Ô, Babu, o que você tá fazendo aqui, cara? História errada, sai fora, bota, corta aí, bota a história correta aí. Há muito tempo, o mundo foi envolvido em trevas. Vendo que o mundo estava seguindo para a ruína, a deusa de mana usou a espada de mana para bater as 8 bestas de mana, que eram incorporações de destres. Ainda então selou-as em 8 pedras, as trevas sucumbiram e o mundo foi completamente criado. A deusa então tomou a forma de uma árvore e começou seu longo descanso em uma terra sagrada. Entretanto, algumas pessoas gananciosas desejam obter poder que supere os de Deus. Elas planejam libertar as bestas das 8 pedras, trazendo de volta grandes conflitos. A paz finalmente chegou ao fim. Na terra, a mana está rapidamente decaindo e a árvore de mana está morrendo. Então eu falei pra vocês, tranco com vocês, metendo finalmente de volta e trazendo com vocês. Dessa vez, não vai ser do lado, vai ser a série do Seiken The Senshu 3. E não nada mais, nada menos que com o Marrom traduzida. Agradecendo ao pessoal que traduziu e tudo mais, né? Obrigado aí por disponibilizar a tradução. Então a gente vai testar aqui, ver se tá tudo ok. Espero que esteja tudo, que eu vou fazer sério, caso não esteja ok, eu mudo pra outra versão de onde eu parei, né? Transferindo o save e tudo mais. O problema é que eu... A diferença que eu queria trazer pra vocês, eu ia, no caso, narrar, só que com tradução, né? Eu ia traduzir todo... Ou ia nas falas, eu ia traduzindo. Mas, como a gente conseguiu essa versão aí traduzida, bora lá então. Então, beleza. Como eu falei pra vocês, ou quem acompanhou aí, eu falei que eu ia começar com a Liz. Então tá lá. Agora o nosso segundo vai ser o Dura. E por último, o Hawk. Certo. Então, simbora começar. Pena que eu não tenho pessoal pra me ajudar, pessoal. Pra
como é que se diz? Diferenciar as falas, então vocês vão ter que meio que ficar enjoados com as minhas falas aí. Princesa Violante, líder do exército amazônico, Liz, numa patrulha rotineira. Liz, cuidado! Disso, afaste-se! Senhorita Liz, cuidado! Cuidado aqui, vem, vamos embora aqui. Tá invadindo nosso reino de Rolante, ó. Uma lançada. Só na lança aqui. Nada demais. Olha. Vocês perceberam ali, tem a tradução até do hit ali, que deu erro, né? Opa. Olha ali, ó. Tentei demonstrar ali pra vocês verem e realmente. Olha lá o erro. Tá durando, hein, bicho? Eita! Nossa! Deve ser a última agora. Não? Tá! Beleza! Mais monstros a todo tempo. Ah, não, está ali. Mais monstros a todo tempo. E o vento... está chorando. A montanhosa área de Rolante. Os fortes ventos e os traiçoeiros penhascos garantem uma poderosa defesa natural. E com um poderoso exército amazona, Rolante é conhecida como Castelo Inderrotável. Hora de exercitar-se. Preciso achar Elliot. Então beleza, pessoal. Aqui a gente vai começar. Senhorita Liz, nenhum problema aqui. Tem problema aqui também. Bom, vamos procurar o Elliot então. Os penhascos que o cercam e os fortes ventos fazem este castelo imaginariamente impenetrável. É por isso que o chamo de o Castelo Inderrotável. Ah, sério? Beleza. Bom, eu vou dar uma banda aqui, eu sei que tem que fazer, mas vamos ver como é que tá a tradução aí. Já aproveitando com a minha narração exclusiva aí, né, pessoal? Bom, vamos falar com o rei aqui. O rei não, o pai dela, né? Rapaz, saberia onde ele está? Não consigo ver com meus olhos, mas sou capaz de saber pelos traços de seu espírito. Espera aí. Não foi longe. Ele está provavelmente em algum lugar no castelo, mas... Para onde poderia ter fugido agora? É hora de seu treinamento de artes marciais. Mas sério, mano? Gurizinho, pequenininho, já treina artes marciais, né? Bom dia, senhorita Liz. Good morning, good morning. Beleza. Então, vamos dar umas bandas por aí. A teoria aqui seria... Esses são os quartos de Liz e do Príncipe Lash. Seria esse seu quarto e o do Príncipe, do seu irmão? Tá. Me desculpe, senhorita Liz, mas não terminei de limpar seu quarto. Cara... Ela não limpa o próprio quarto, eles. Aqui é do Elliot. Beleza, primeiro a gente tem que falar com alguém, pra aparecer uma senhora pra gente falar ali. Então, vamos lá. Na base da montanha, situa-se Palo, o porto pesqueiro. Pera aí, deixa eu falar com a garotinha. Quando crescer, quero ser uma amazona guerreira. Como você, Liz? Bom dia. Bom dia. Vamos comandar alguém dormindo aqui. Bom, se não me engano, aqui no canto não posso passar, né? O que temos aqui? Princesa, tenho ouvido muito sobre você durante as patrulhas matinais. Seguindo o caminho da falecida rainha e liderando o exército amazônico que coragem. Ah,
Ah, agora que eu vi, não recuperei minha vida. Sai aqui pra cima. Dizem que o pai dos senhores alados é um servo de Deus de Mana. É. Ah, ele ótimo roubou meu lanche. Essa é a sala de orações, onde continuamos. Contamos a deusa da Mana. Desculpa, pessoal. Tá meio mal aí a narração. Não posso ajudá-la, mas tem uma coisa. A deusa de Mana não se parece um pouco com você, Lindy? É, certa forma tem uma certa semelhança, mas eu acho que parece mais com a Angela. Sendo a real. Se real, uma estátua da deusa poderá salvar o seu jogo. As estátuas douradas também restauram o seu HP e MP. Beleza, eu já sei disso. Bom, agora que eu já andei por aqui, vamos andar pelo outro lado lá. Opa, tem entrada por aqui? Ah, eu sabia que não tinha entrada por aqui. Então vamos fazer a volta por aqui então. Temos aqui? Ah, mais um quarto de alguém. Deve ser o do pai, né? Papai! Ultimamente o rei Joseph tem ficado bastante preocupado com o vento, mas não sinto nada diferente. Tá procurando Elliot? Alma talvez saiba onde ele está. Por que não a pergunta? Acho que ela está no quarto de Elliot agora. Beleza, agora ela foi teleportada pra lá, por alguma maneira. Ah bom, aqui não tem nada. Então vamos lá falar com ela. Acho que aqui eu já olhei, né? Não, acho que aqui não olhei não. Tá procurando LED? Talvez uma ação. Ah, essa aqui também falava, é? Ah, é bom. Ah, na real é que tem que falar com certo limite de pessoas, né? Pra eles me falarem. Na parte mais alta da montanha, o brilho dos céus vive o pai dos seres alados. Ele só permite que virgens fiquem ao seu lado, por isso o protegemos. Ah, sério? O que acontece se eu for me construir esse cara, então? Bom, é mentira isso aí. Mentira. Discordo. Bom, vamos lá. Perdão, alma, mas você viu Elliot? Pensei que Elliot se ama como você, ele. Quase sempre estão juntos. Elliot a considera quase uma mãe, sabe disso? Beleza, vamos ver a história aí. Lizzie, princesa de Rolante, o reino dos ventos e seu pequeno irmão príncipe Elliot. Sua mãe, a rainha, faleceu depois de dar à luz a Elliot, que nunca pôde ver a aparência dela. Que triste. A imatura Lizzie testemunhou a morte de sua mãe, assim como o nascimento de Elliot. Coitado. Lizzie subiu até a montanha mais alta e lá chorou até que não conseguisse mais chorar. Foi então que Lizzie jurou que daria a Elliot todo apoio que sua mãe nunca daria. Então tava aí ela. Mamãe! Coitada. Vamos lá. Elliot, cadê você? Onde ele tá? Ei, aqui, garotinho. Quê? Não fale tão alto. É o príncipe, não é? Agora, algo interessante. Uf. Tadá! Sou um mágico viajante. E hoje estarei apresentando meus super especiais truques mágicos. Ai! Agora o próximo. Temos ainda mais truques mágicos fantásticos. Não há um subsolo em algum lugar por aqui? Apresentaremos mais um punhado lá. Vamos, vamos dessa. Então tá aí. Os ninjas enganando o garotinho. Ah, beleza. Vamos lá. Vamos procurar esse Elliot logo. Que provavelmente ele não vai fazer algo agradável. Opa. Ah, não, não, não. Aqui eu já entrei. Volta, volta. Não era essa estátua aqui. É a outra que tá lá no meio do caminho. Pra recuperar a vida.
descendo pra cá. Agora vamos descer lá embaixo. E vamos curar. Listo. Aproveitar pra salvar aqui. Aí. Beleza, vamos lá. Elliot, cadê você? Elliot, onde você está? Ei, onde está o truque mágico? Seu truque está aqui, sou o mágico 1000. E eu sou o mágico 2, bem. É só uma dupla, façam algo melhor. Certo. Eita, cortou aqui, não sei como. Beleza, já cheguei aqui. Você é o príncipe, então certamente sabe onde estamos. É claro, aqui é de onde o vento vem, mas precisa de uma chave para controlá-lo. Hã? Certo, pode usá-la para parar o vento um instante? Faz parte do nosso truque mágico. Vamos trazer sua mãe de volta da morte. Sim. Se o vento estiver muito forte, ela terá dificuldade em descer do céu. Mamãe? Você encontrou com a minha mamãe? Mas Lizzie falou nunca pare o vento. Que maldade, ela te enganou, sabe? Lizzie conhece esse feitiço também. E ela está se encontrando com sua mamãe escondida. Não! Ah, é sim! Elliot, cadê você? É só falar no diabo. Rápido, se ela te encontrar, nunca verás mais sua mãe. Mas eu... Vamos lá, garoto, rápido. Elliot! Tarde demais. Quem são vocês? Solte Elliot! Ah, mana! O castelo indenotável, tombará facilmente sem o vento para protegê-lo. O lance é nosso agora, que tá um roubo, hein? Ah! Seus espiões sujos! Mano, você tem tempo para perder aqui? Pense como seria o Rei Joster lutando com alguém sendo cego. Rapaz, Elliot, venha! Vem rápido, Elliot! Ah, mana! Garoto, sua irmã realmente não liga para você. Agora venha com a gente. Não pare, mano! Cale-se! Toma um tapa! Peft! Onde está Elliot? Droga, Elliot ficou para trás. Será que eu... Eita! Tá pegando fogo? Tá pegando fogo, bicho! Cadê você, Elliot? Elliot! Responda-me! Ah, é tudo culpa minha! Droga! Onde ele tá? Vamos voltar então lá. Nosso objetivo é ter chegado até o rei, então? É só salvá-lo. Já dá salvada aí, né? Beleza, agora... Recupere-se! Senhorita Lizzie, não tive culpa, o vento parou e o ninho soltou o pólen de sono. Estou tão envergonhado. Rapo rei! Recupere-se! Não. Nem responde. Opa, tem um escondido aqui. Ninja! Oi, oi. Vamos entrar pela... Tudo bem, vai. Ninja. Dois contra um, é? Pode vir. Ah, só um hit. Tá bom. E pela direita.
Papai! Oh, Lizzie, é você. Papai, aguente firme. Sinto muito, Lizzie. O meu também contou sobre esse dia, mas nunca acreditei. Devem ser as mudanças na mana. Papai! Ele assumiu tudo com a minha. Ele não está em algum lugar aqui no castelo. Seu espírito está distante, levado pelo inimigo, talvez. Lizzie, cuide de Elliot. Papai! Não, não! Papai! E aí, o castelo foi totalmente dominado pelos ninjas. Botaram fogo em tudo e... fizeram prisioneiros. Ninguém resistiu ao ataque. E uma mulher misteriosa apareceu. Game! Eita, explodiu tudo? Os habitantes estão fugidos. Devemos voltar a Navarreira e informar nossa vitória. Voltaremos amanhã com novas tropas por hora. Retirada. O vento. O vento retornou. Mas Elliot, o que devo fazer? Papai me falou sobre a cidade santa de Wendel, o sacerdote da luz. Ele pode... talvez ele possa me ajudar. E agora, papai? Prometo que encontrarei Elliot. Mamãe, por favor, me proteja. Ah, pessoal, essa pra mim é o começo mais triste de todos. Ah, tá chorando. Ai, que dá uma pena. Tá louco, pra mim esse é o pior de todos. É o mais triste. Lizzie, após uma incrível perda para o exército de Navarreira, procura por seu irmão Elliot. Pouco ela sabia o destino do mundo inteiro estava para ser posto nas mãos dela. Eita, responsa, hein? O mundo inteiro. E tá lá, outra coisa que eu gosto do jogo. Vamos ver os créditos aí no início do jogo. Vamos lá, passar esse crédito de novo. Pessoal, esse vídeo não vai ser muito longo, vou chegar lá e... provavelmente eu vou terminar um vídeo por lá, pro vídeo não ficar muito longo, né? Mas vou deixar aí pra ver como é que vai ficar, se vocês gostaram da narração e tudo mais, jogo... eu acho que a parte de narração eu vou narrar só as partes por história mesmo, não vou estar narrando todas as falas, eu vou focar mais na história mesmo do jogo. Na parte de narrar, já que vai ser uma... eu não sei como é que vai ser o título, vai ser eu só botar vamos jogar, o gameplay ou série, mas depois eu vejo isso. Mas detonado com certeza não vai ser, porque vai ser diferente, então vai ser uma jogada normal, né? Espero que vocês gostem da série. Bom, já de cidade castelo. Já estamos bem recepcionados, né? Capitão, algo errado aqui. A cidade parece normal. Fique de olhos abertos. Certo? Sim, sim. E a gente desembarca. Nossos guerreiros do Rio das Feras agora controlamos essa cidade. Não interfira e não se machucará. Os homens feras tomaram conta do porto. Creio que ficaremos presos aqui agora. Bom, então é isso, pessoal. Vou deixando o vídeo por aqui, esse é o primeiro da série. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixe de apoiar, pessoal.
deixa um like aí, um comentário positivo pra ajudar, dar aquela força, né, pra me continuar nos vídeos. E se voltou no canal, se inscreve aí, né, pra dar aquela força. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo, então. Fui!